E o Fluminense, hein, rapaz? Eu aviso antes. O Juventude é um time encardido. Sabe qual foi a pior coisa que aconteceu? O Fluminense não perdeu aqui, perdeu lá na Serra Gaúcha, no segundo tempo. E sabe qual a pior coisa que aconteceu? Foi o Fluminense ter feito aquele segundo gol, que dava a entender que aqui no Maracanã a coisa ia ser boa. Não vai ser mole, não, cara. Os caras vieram com sangue e não deixaram o Fluminense andar. Deram aquele pão, lutaram e o Fluminense esperneou, esperneou, esperneou. Por quê? O Fluminense entrou assim, ó. De nariz em pé. E essa competição, eu já vi todo mundo ser campeão. Todo mundo já foi campeão. O time que não tinha nada a ver e foi lá e foi campeão. Por quê? Porque é uma competição de mata-mata. Em mata-mata tudo pode acontecer. O time pode estar mal no campeonato regional, mas chega lá e engrossar. E é o que vem acontecendo. Não que o Fluminense não tenha jogado bem, mas ficou naquela batida do começo ao final, batendo, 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 mas do mesmo jeito, levava a bola, cruzava na área, levava a bola, cruzava na área. Aí aconteceu aquilo que o Fluminense queria. O Juventude fez o segundo gol. Quando todo mundo pensou que ia ser fácil, o time relaxou do Juventude. O nosso querido Jair, da Ventura que eu estou falando, já foi meu auxiliar técnico. Para com isso, rapaz. Futebol é fogo. Você dar uma vitória de entrar carregado lá na Serra Gaúcha, quase que o cara ia jogar pedra em você. Se tem mais 5 minutos, o jogo ia engrossar, mas ia engrossar mesmo. Você sofreu aquele pedacinho de tempo. É que não dava mais tempo. Não dava mais tempo. Para com esse negócio de dança. Manter uma linha de conduta. Você se lembra que eu falava? O jogo não acabou. O jogo não acabou. O jogo não acabou. Futebol, aquele velho ditado, só acaba quando termina. E ontem, o Fluminense deixou escapar uma classificação porque entrou meio dono da situação. E não é isso. Futebol é passo a passo. Competição, competição, não competição tão rendável como essa. Preste atenção, tricolores. Agora esquece Copa do Brasil e pense do campeonato. Domingo tem um clássico, que vai ser um grande clássico do Clube de Regata Vasco da Gama. Se prepara aí, que o Vasco vai se preparar lá. E vamos encher o maraco e fazer uma grande partida. Com o canal do Joel presente, vendo tudo, não escondendo nada da galera. Nada da galera. E o garoto está fazendo gol, hein? O garoto, cada joguinho ele deixa o dele lá. Cada joguinho ele deixa o dele lá. Um beijo, um abraço. Ah, esqueci. O que que aconteceu com o nosso querido Marcelo? Estendeu, inspirou, sentiu. Preocupante. Se ele está em campo, a coisa aí é. A coisa aí é ser fogo. Infelizmente, ele saiu. Marcelo, eu espero mais rápido que você. Um abraço. Seu canal do Jair do YouTube. Um beijo. Sem paixão. Você merece um abraço.